Olá, bem-vindo, bem-vinda a mais esse bate-papo de coach. Hoje, esse bate-papo de coach é muito especial. Estou aqui nos Emirados Árabes. Ontem eu fiz a passagem do Ano Novo Chinês. Por isso que é muito especial e é exatamente isso que eu quero falar com você. O que representa esse Ano Novo e quais são as três importantes causas que as pessoas podem aproveitar. Deixa eu achar um local aqui. Esse lounge. Aqui está o quê? Três características que esse ano vai desenvolver nas pessoas, vai trazer de oportunidade num galo chinês. É um ano, toda mudança de ano, é um ano de renovar as esperanças, é um ano de você fazer novas resoluções, novas decisões. Mas esse ano, para os chineses, ele é muito especial porque ele é a oportunidade para se desenvolver três itens, três características importantes e que eu acredito que todas as pessoas deveriam buscar se desenvolver. O primeiro item é a questão da ambição. Já falei isso em outros bate-papos de coaches anteriormente. A ambição não é nada venal, não é nada proibido. É simplesmente a sua capacidade, ambição é uma capacidade de você visionar o futuro, criar um plano e entrar em ação para realizar essa visão. Por isso que chama ambição, né? É você ser capaz de realizar as suas visões de vida. Infelizmente, a maioria das pessoas sequer possui uma visão de longo prazo, elas querem mais sobreviver do que viver as suas vidas, fazendo as suas rotinas diárias, e aí o futuro delas acabam se tornando comprometidas. O segundo item, né, a segunda característica que esse ano vai proporcionar, segundo os chineses, é um item muito importante, que é a coragem. A coragem está muito relacionada à sua capacidade de ambicionar. Você precisa ter coragem para você expandir a sua mente, acreditar nas suas possibilidades, acreditar no seu futuro. É necessário você ter coragem para você sair da sua zona de conforto, é necessário ter coragem para dar os primeiros passos, para você entrar em ação, é necessário ter coragem para que você possa enfrentar os desafios, porque não existe resultado sem desafio. E é por isso exatamente que Winston Churchill já dizia que coragem é a virtude mais importante encontrada em todos os homens, simplesmente porque todas as outras virtudes dependem desta virtude que é a coragem. É muito fácil nós falarmos de coragem, mas só quando você começa a ir atrás dos seus sonhos que você realmente precisa ter coragem para enfrentar os desafios, para dar os primeiros passos, como eu disse anteriormente. Então esse ano do ano chinês é um ano para que você possa desenvolver a sua coragem interior, para você aumentar a sua própria autoestima, para aumentar a sua autoeficácia, em acreditar que você pode realizar mais coisas do que você vem obtendo. E o terceiro item, tão importante quanto os outros dois, é a integridade, né? A integridade é uma virtude muito importante, que não adianta você realizar coisas, obter realizações, quer seja na área pessoal ou profissional, sem a integridade, porque o seu sucesso não vai ser duradouro. Simplesmente isso. Se as pessoas entendessem essa palavra, né, e como ela funciona no nosso dia a dia e na nossa vida futura, as pessoas não corromperiam seus valores, valores de honestidade, justiça, lealdade. Veja o caso do Eike Batista, né, que agora recentemente foi decretada sua prisão. O que adianta você ter resultados que eles não possam se perpetuar ou não serão duradouros? E só existe uma palavra, quer seja na sua carreira, quer seja na sua empresa, quer seja no seu relacionamento, que vai fazer os seus resultados, o seu dia a dia realmente perdurarem, que é a integridade. Então, busque os seus sonhos, tenha coragem de se desafiar, mas faça isso sem corromper valores importantes seus, da sociedade e dos seus relacionamentos. Um bom ano para você, um bom ano chinês para você. Que os seus sonhos possam ser realizados, que você possa desenvolver essas três características importantes que esse ano do galo vai nos proporcionar. E até o nosso próximo bate-papo de coach. Lembre-se, viva intensamente.